Olá, senhoras, senhores, bom dia, boa tarde, boa noite. Nós já estamos aqui de volta no bairro Salvaterra, também na MG 353. Ela passa aqui, né? É o bairro Salvaterra, mas hoje ela é chamada também de MG 353. Essa rodovia ela começa em Goianá e ela termina na BR-040, depois continua e parece que ela vai até a cidade de Rio Preto, na divisa com o estado do Rio de Janeiro. Rio Preto é aquela cidade ali que vocês conhecem, né? É, para quem vai na Serra do Funil, tem aquelas pousadas rurais, né? E você vai para lá para curtir um final de semana. Então é... essa aqui é a MG 353, mas aqui é bairro Salvaterra, a gente conhece como bairro Salvaterra. É uma pista dupla, né? E ela tem controle de velocidade, geralmente é 60 km por hora, tem 3 ou 4 radares, né, de cada lado. E é um bairro, né, que ele tem muita concessionária de veículo, tem um shopping de veículo usado, eles chamam de seminovo, mas para mim é usado. E várias concessionárias, não vou citar o nome, porque tem muita gente, pode esquecer de alguma. Aqui também tem um novo hospital, um novo prédio do Monte Sinai, né, da rede Monte Sinai. Foi construído recentemente. E tem 3 casas de show, 3 ou 4 casas de show. Por exemplo, formatura. É tudo feito aqui, tem uma casa só para isso, enorme. Música, né? Show com banda, também tem um lugar só para isso. São 3 ou 4 que tem aqui, tá? Já é tradição, né? Do pessoal que vem passar noitada, vir para cá. É um pessoal que tem condição de virar uma noite, né? Ele vem para essa região aqui, tá? Lá no Alto Espaço é barzinho, é diferente. Aqui já é noitada, né? Você chega aqui 11h30, meia-noite e sai 7 horas da manhã. É assim que funciona. É aqui na região bairro Salvaterra. Para quem não mora Juiz de Fora, você vem aqui com a esposa, com a namorada, pode vir, se tiver uma festa aberta, né? Com banda, com música, você compra o convite antes e vem, que vale a pena. Um lugar tranquilo, você tem onde estacionar o carro, mas normalmente o pessoal vem de táxi ou de Uber. Não é muito conveniente você trazer seu carro, não, porque se você não achar vaga, você vai parar aqui na avenida. Tá? Tem um lugar para parar e você sabe, você parou o carro na estrada, você está sujeito a tudo, tá bom? Muito bem. Então nós falamos durante toda essa produção, foram 4 vídeos, a respeito de câmera. Você vê que as câmeras são tão perfeitas na qualidade de imagem, você tem que manter o seu para-brisa 100% limpo, tá? Você anda aí 1h30 na estrada, primeiro local que você tiver uma parada segura, você vai fazer essa parada e vai fazer a manutenção. Você tem ali o seu material de limpeza, para para-brisa, né? Você vai fazer a limpeza por dentro e por fora. Você pode também retirar a câmera, fazer, mesmo que ela esteja dentro da case, né, que é a casa da câmera, geralmente pode entrar uma poeirinha ali, né, poeira de asfalto é complicado. E você vai fazer a limpeza do para-brisa para o lado de fora, primeiramente, né, depois tiver alguma manchinha, né, para o lado de dentro, que o seu vidro está fechado, então pode ficar ali uma espécie assim de uma opacidade, e você pega aquele pano, aquele tecido que é próprio para isso, e você vai fazer a limpeza. Ele tem que estar muito limpinho, que qualquer manchinha no vidro vai aparecer no filme. Você às vezes consegue tirar na edição, né? Se você joga no seu computador, você consegue alterar a cor, né, através de um contraste, de um brilho, né, de uma resolução de imagem, você consegue eliminar alguma coisa. Mas comigo já aconteceu uma centena de vezes de você sair para fazer uma filmagem, esquecer de limpar o para-brisa, e quando o sol bate de frente, se tiver uma manchinha, ela vai aparecer no vídeo. E às vezes não tem uma manchinha, tem centenas de manchinhas. Você esqueceu de limpar o para-brisa, então é complicado.
Então a gente sempre usa um produto de limpeza, pode ser um produto de limpeza caseiro, você não precisa gastar com produto especializado, porque você pega aí um limpa-vidro comum que você compra no supermercado, você vai limpar o seu para-brisa normalmente, ok? Não há necessidade de você gastar dinheiro com um produto específico, não. Até porque todo produto específico, ele é para aquele local, ele é específico. Vamos supor que ele pingue ali no seu capô. Vamos supor que ele pingue ali no seu painel, ele pode manchar. Então, a gente usa o limpa-vidro comum, né? Primeiro pano com água, né? Molhando, secando, né? Depois você vem com o pano mais seco. E depois tem o pano de microfibra. A microfibra é que vai dar o acabamento final. Você compra por metro, né? Você entra em qualquer loja de tecido e você vai comprar uma microfibra, não em peça, que é muito caro. Você vai comprar em metro. Entra na loja de tecido e compra 1,5 metros, 2 metros, e você corta e leva na sua costureira e manda ela fazer ali um acabamentozinho, se precisar. Mas eu não faço, não. Eu só corto um pedaço que eu vou usar. Geralmente um pedaço 40 por 30, né? Aí você faz a manutenção dos seus vidros com ele. Tá? Dura muito tempo, porque ele vai sujar, você vai lavar, até ele perder a fibra. A partir do momento que ele perdeu a fibra, já era. Tá? Aqui nós estamos no bairro, essa aqui é a avenida, é o bairro São Mateus. Nós vamos passar aqui por um setor de lojas especializadas em imóveis planejados, né? Nós saímos ali do bairro Cascatinha, ao invés de nós descermos a Avenida Presidente Itamar Franco, nós estamos descendo a rua São Mateus. Aqui chama-se Ladeira Alexandre Leonel. É o nome dessa rua aqui que nós estamos descendo. Tá? Ela desce e sobe. E aqui do lado direito tem várias lojas de imóveis, né? De imóveis planejados. É um local específico para isso, né? Foi escolhido para colocar essas lojas aí. E do lado de lá é o bairro Cascatinha, ok? E aqui para frente agora, quando nós chegamos lá embaixo, né? Terminou a descida, nós vamos chegar no bairro São Mateus. É um dos bairros mais antigos da cidade de Juiz de Fora. Praticamente a cidade, ela não nasceu aqui, né? Ela nasceu mais no final lá da Rio Branco. Eles chamavam antigamente de Morro da Boiada, eu acho que era isso. Mas aqui é um bairro muito antigo, né? Um dos bairros mais antigos da cidade de Juiz de Fora. Se não for o mais antigo, né? Então você pode ver, um bairro que tem duas mãos, né? Mão e contramão. O que acontece aqui? Tem uma quantidade de faróis, né? De sinal muito grande. Aqui você não consegue andar. E do lado esquerdo aqui você tem a Avenida Presidente Itamar Franco. Em vez de você usar esse bairro aqui para você circular com o carro, você pode usar a Presidente Itamar Franco, que é muito mais fácil. Mas de vez em quando a gente passa por aqui, né? Só para lembrar de alguns lugares, né? Porque aqui era um bairro que tinha tudo, né? Tudo que você precisava era no bairro São Mateus. Até cinema, a época de cinema, né? Tinha cinema, colégio, faculdade, hospital, era tudo aqui. Era um bairro. Era o chamado bairro Cidade, né? Hoje é um bairro praticamente que é usado para comércio, a parte baixa, né? A parte térrea é comércio e a parte de cima já são residências, né? São apartamentos. Casa praticamente não tem mais nenhuma, muito pouco. As que tem são para uso comercial, ok, pessoal? Muito bem. Essa aqui é a Rua São Mateus, antiga Rua São Mateus, ainda é a Rua São Mateus até hoje. E nós vamos prosseguir nessa rua até, provavelmente, até na rua Santo Antônio, Avenida Presidente Itamar Franco, e depois, finalmente, na rua Santo Antônio, já em direção ao final do nosso trabalho, ok? Aqui nós vamos cruzar com a rua Moraes e Castro. Nós passamos por essa rua aqui no início do filme. Não sei se vocês lembram. Muito bem. Aqui ainda é a rua São Mateus. Ela é bem extensa, né? E ela é toda 100% comercial. A parte térrea dela é tudo comercial. Não tem prédios com garagem. Geralmente o pessoal alugou, né? Pegou a parte que tinha garagem e alugou para a loja, que é muito mais negócio. Você paga estacionamento e aluga as garagens, né? Você aluga para lojas.
Então, com o dinheiro do aluguel, você paga o estacionamento e ainda vai sobrar muita grana ainda. Tem muita gente que está fazendo isso. Está alugando as garagens para lojas, né? E paga o estacionamento. Que fica, você ganha muito mais. O aluguel de uma loja hoje, aí de 30, 40 metros quadrados, que é uma loja média, né? Ela está em torno de R$3.000 o aluguel. Então, se um prédio tiver aí umas 4 ou 5 lojas dessa, você paga estacionamento de todo mundo e ainda vai sobrar mais da metade do dinheiro. Então, hoje é muito usado isso aqui em Juiz de Fora, ok? Não sei se com essa crise agora, tem muita loja fechada, eu não sei se isso aí está funcionando ainda, mas houve uma época que o pessoal alugou muita garagem para loja. Quer dizer, todo mundo tem que concordar, né? Não é a metade mais um, não. Todo mundo tem que concordar, vamos colocar a loja dentro. Nós vamos ganhar X, a gente divide o dinheiro, né? E o dinheiro você paga o estacionamento do seu carro. Concorda? Concorda. Então, vamos fazer. E dá uma grana boa. Chega a estar quase que um salário mínimo para cada um, né? Muito dinheiro. Né? Para você ceder o seu espaço de garagem. Porque, às vezes, você não tem uma garagem inteira, você tem uma vaga. E aquela vaga ali, geralmente é de 2 carros, você vai transformar aquilo ali numa loja. Então aquele aluguel da loja que gira em torno de R$3.000 vai ser dividido para 2 pessoas, ok? Além do inquilino ter a obrigação de cuidar do passeio, da frente, das portas, né? Dos portões, já tira do condomínio a responsabilidade. Aqui nós já pegamos a Avenida Presidente Itamar Franco. É praticamente o final do nosso trabalho, né? É uma avenida 100% quase que residencial, 10% comercial, 90% residencial. São muitos prédios altos, né? Mas tem comércio embaixo. Tudo que é embaixo é garagem ou é comércio. Okay? Mas aqui nesse setor, ainda o comércio é pequeno. Okay? Tem mais quantidade mesmo, são de garagens. Ela tem um canteiro central, né? Por debaixo desse canteiro central, o presidente Itamar Franco, na época prefeito de Juiz de Fora, ele fez uma galeria pluvial. Pra vocês terem uma ideia do tamanho dessa galeria, passa uma caminhonete de tamanho grande, tá? Botar uma F4000 passa debaixo desse local, né, que ele fez uma tubulação, mas de um formato que você pode passar um caminhão. Então nunca mais teve enchente de fora. Tá? Se não fosse essa obra dele, por ser uma cidade que fica num buraco, né, tem muito morro para um lado, para o outro, né, só morro. A cidade tinha enchente com 1 metro de água de altura. Então acabou. Depois que ele fez assim, esse sistema de escoamento de água, nunca mais nós tivemos problema de enchente. Tem que ficar bem registrado isso, que foi uma obra, para mim, foi a maior obra de Juiz de Fora até hoje. Tá bom, gente? Olha, por enquanto é só, nós estamos terminando nosso trabalho. E até os próximos vídeos que vão seguir aí, tá? Vai chegar aí BR-101, BR-116, tá bom, gente? Até mais, fiquem em paz com Deus. Tchau, tchau.